Fala galera, aqui é a Lariquinha e no vídeo de hoje nós vamos fazer o sorvete mais fácil e mais gostoso que você vai encontrar na internet hoje. Seja nosso amigo, se inscreva no canal para não perder mais nenhum vídeo. Bora lá fazer essa delícia? Aqui eu tenho 100 gramas de chocolate ao leite. Que eu vou picar bem picadinho para colocar no meio do nosso sorvete. Se você preferir, pode colocar chocolate amargo ou até mesmo granulado. Nada melhor do que um sorvete bem gostoso para refrescar esse calor que está fazendo do verão, não é mesmo? Conta aí nos comentários quantos graus está fazendo aí na sua cidade. Aqui tá 30 e eu já tô pedindo socorro pro sorvete. Olha só, então depois de picadinho nós vamos reservar o nosso chocolate e vou dar início à massa do nosso sorvete. Eu tenho aí uma xícara de chá de chocolate em pó, uma caixinha de creme de leite. A xícara do chocolate em pó é de 240 ml, tá? Então vou colocar aí também 500 ml de leite integral. E uma caixinha de leite condensado. Pode ser mistura láctea, tá? Também vai dar certo. Se você não tiver o chocolate em pó 100%, pode utilizar o 50% ou até mesmo um achocolatado de boa qualidade que você tem aí na sua casa. Vou adicionar uma colher de chá bem cheia de liga neutra e uma colher de chá bem cheia também de mostarda. Agora é só ligar o liquidificador e deixar bater por cerca de 5 minutos. Você vai ver que o seu sorvete vai crescer bastante. Depois de ter batido por 5 minutos, então, eu vou começar as camadas. Vou colocar uma camadinha do sorvete e venho com uma camada do chocolate. A ideia aqui é que esse sorvete fique parecido com o de flocos. Cheio de chocolate no meio, fica uma delícia, maravilhoso. Então vou colocar um pouquinho mais do sorvete e depois vou colocar um pouquinho mais do chocolate, conforme vocês estão vendo aí no vídeo. Deixe aí nos comentários da cidade de onde você está assistindo esse vídeo. Eu tô adorando acompanhar os comentários e ver que o meu vídeo chegou a várias cidades do Brasil. Interiores, capitais e até mesmo fora do Brasil. Então, já quero agradecer a todo mundo que está acompanhando os vídeos. Vocês são muito importantes para a trajetória do nosso canal e para o crescimento também do nosso canal. Então, ficou assim, gente. Coloquei várias camadinhas aí de sorvete e de chocolate. Agora eu vou levar para o freezer por cerca de 6 horas. Esse sorvete rendeu 2 litros de sorvete. Esse primeiro pote que vocês viram eu montar aí, 1,4 litro. E esse potinho menor aí, que tem 800 ml. Então, ele deu mais de 2 litros de sorvete. E ficou pronto depois de 6 horas. Bora lá ver esse resultado? E olha só o resultado desse sorvete. Com esse chocolatinho do jeito que eu queria que ele ficasse. Agora eu vou servir pra gente um pouco desse sorvete maravilhoso. Olha a bola como fica linda, gente. Com esses floquinhos de chocolate no meio. A consistência dele é maravilhosa, muito cremoso, não perde nada para esses sorvetes que a gente compra. Aliás, eu acho que ele ficou muito mais gostoso. Modéstia à parte, esse é um sorvete diferenciado. Faz aí na sua casa e comprova, porque você vai amar. Agora eu vou colocar um pouquinho aqui de calda e alguns mimos para enfeitar o nosso sorvete ficar ainda melhor. Então, essa foi a receita de hoje, gente. Espero muito que vocês tenham gostado. Caso você tenha gostado, não esquece de deixar o teu like. Compartilhe esse vídeo com algum amigo, algum familiar, para ajudar na divulgação aqui do canal. E se inscreva, caso você ainda não seja inscrito, seja muito bem-vindo. Segunda, quarta e sexta temos vídeo aqui. Boa Lariquinha para você e tchau, tchau!